dos jogos. É bola invertida do lado esquerdo para o direito. Boa chegada ali do Scarpa. Ele é bom no cruzamento, é bola na área, pintou gol do Verdão. Gol! É do Verdão, é do Dudu. Rádio Craque Neto. Gustavo Scarpa, como sempre, ele levantou com categoria. Não sou garçom, mas vou servir, não quero nem 10%. A bola viajou, Dudu penetrou do lado direito da zaga da equipe do Fluminense, do lado esquerdo. Ele chegou e bateu de primeira, com categoria. Ele toca e desvia, e a bola vai para o fundo do gol. E ali está marcado o primeiro gol do verde, que te quero verde. Dudu, 7 na camisa. 1 para o Palmeiras, 0 para o time do Fluminense. E claro que nós vamos ficar sempre na expectativa do VAR para confirmar se havia ou não o impedimento do atacante do Verdão. Dudu, marcando a 27 jogadas, futebol segundo tempo, o Palmeiras tem 1, Fluminense não tem nada, Luan. E uma jogada que começou com o próprio Dudu, que deu um lindo lançamento para o Gustavo Scarpa. E ali ele conhece bem, dominou, levantou a cabeça e também deu um lindo passe para o Dudu, que conseguiu correr lá no segundo pau, alcançar a pelota de perna canhota. Ele mandou para o fundo das redes, teve um desvio de cabeça no primeiro pau. E aí os jogadores do Fluminense reclamam de uma posição irregular do camisa número 7, mas ele não quis saber, foi pra rede. É o segundo dele no Campeonato Brasileiro, o 5º na temporada. Dudu é alegria palestrina, 1 Palmeiras, 0 Fluminense. A reclamação de que um jogador do Palmeiras teria dado um leve desvio e depois chegado no Dudu. Se isso ocorreu, o Dudu estava em posição irregular. A tentativa de participar do lance, por interpretação do árbitro ou do VAR, também pode levar a impedimento do Dudu. Mas pelo que o VAR decidiu, o gol é legal, o Dudu foi lá, fez o gol e finalmente o Scarpa entrou e no primeiro lance um lançamento maravilhoso. Olha o Palmeiras aí. Porque lá vem Caio Paulista dominando. Jogada é boa, pintou o gol de empate, vai para a área, cruzamento, a bola é boa. Gol! Do matador Cano, é do Fluminense. Rádio Craque Neto. Abriu o sprint legal numa jogada espetacular do Caio, que arrancou e veio, dominou, ele que entrou no lugar do Samuel Xavier, que quando esteve em campo só arrumou confusão. Ele dominou, fez a bota em cima do Jorge, no bico da área ele veio invadindo, cruzou na meia altura. Mike não estava acompanhando o lance, ele com categoria, marca de artilheiro, cheiro do gol, ele não teve talvez e foi para a rede outra vez. Cano empata o jogo no Allianz. 38 jogados, segundo tempo, agora tá tudo igual. 1 para o Palmeiras, 1 para o Fluminense. Me deu o detalhe do gol de empate do Fluminense, Fuad. Contra-ataque muito rápido do time carioca. Agora o ponta Caio Henrique, ele foi lançado pela direita, foi muito bem, ele deixou o Jorge na saudade, engatou a quinta, foi pro fundo, cruzou de perna direita pro segundo pau e livre, livre de marcação. Germancano só chapou no canto direito do Everton para fazer o gol de empate do Fluminense no Allianz e o seu 12º nesta temporada. Agora 38 minutos e meio da segunda etapa, tudo igual, maravilha. Palmeiras 1, Fluminense também 1. Olha, Fuad, o Jorge foi mole no lance, ficou com medo de tomar cartão, era pra matar a jogada ali, podia tomar até um vermelho, é verdade, mas ele bobeou, justamente a hora que a gente ia elogiar que ele entrou bem no jogo, ele e o Scarpa, né? Mas olha, 1 a 1 fica melhor pro jogo, tem pé de rato já já, viu, Dirceu? Investindo, torcedor.